aí, moçada, beleza? Fiz o teste aqui com a Red Alert. Essa pistola é ruimzinha mesmo, hein? Só que ela é bem divertida. É boa pra brincar, né? Na latinha. Eu acho que no máximo uns 10 metros, 15 metros. Vou deixar um vídeo aí zoado, hein? Beleza? Foram algumas latinhas a 10 metros. Acho que ela me rendeu 60 tiros, mais ou menos, 60, 70 tiros. Com um tubo de gás, né? Um tubo de CO2, uma ampola. Beleza? Então é isso aí. Falou, pessoal. Valeu. Eu só bebo latinha. Quantas latinhas? É, umas 4. Sai daí, cachaceiro. Ah, morre, diabo. Oi!